Vocês, queria já começar agradecendo o maestro Álvaro Petrer Levitz pelos arranjos, pelo convite, por essa noite que a gente está tendo aqui, privilegiado. Ao Gustavo Rossato, meu grande amigo, baixista, está aqui tocando. Ao Maurício Scaramal,
meu amigo desde a infância, está aqui também. E a essa orquestra aqui, maravilhosa, que está aqui, né? Em nome de todos, eu agradeço também a Prefeitura Municipal pelo espaço aqui do teatro, ao Branco lá do som, que está fazendo um trabalho formidável. Obrigado a todo mundo. E a vocês, que estão aqui com a gente. A gente está comemorando 12 anos de Banda Relíquia e nada melhor do que estar aqui com vocês, com casa cheia. Valeu! E nós, como orquestra, Banda Relíquia, que delícia! É uma honra e uma delícia para a gente tocar com vocês. E para quem estiver fazendo algum registro assim, desse evento, não esqueça de marcar a gente, olha aí, no Instagram, arroba Orquestra Sinfônica Americana, e também arroba Banda Relíquia Power Trio. Não esqueça do Power Trio, isso é um diferencial importante, para você achar a banda correta. Valeu, pessoal! A próxima música que a gente vai tocar se chama Arnold Lane, da banda Pink Floyd. Originalmente não foi composta com orquestra, né? Pink Floyd foi explorar isso depois. E o maestro arriscou aqui um arranjo orquestral para essa música. Vamos conferir. Arnold Lane. Uma música de uma banda da Inglaterra chamada King Crimson, uma das bandas preferidas da banda Relíquia. A gente já fez um tributo a King Crimson, um concerto só com músicas deles. Hoje tem três do King Crimson nesse repertório. Enfim, do primeiro álbum, In the Court of the Crimson King. Música
are shattered by the sun. I walk a road, horizons change, the tournament's begun. The purple viper plays his tunes, the choir softly sings. Lullabies in an ancient tongue, for the court of the crimson king. On the dreams, I wait outside the pilgrim's door with insufficient schemes. The black queen chants the funeral march, the black bells will ring. Someone back to the fire witch, to the court of the crimson king.
soft gray morning in the prime, the wise men cherish all. I run to grasp divine insights to satisfy them all. The yellow jester does not play, but gentle moves the strings. He smiles as the puppets dance in the court of the crimson. Quando a gente fez 6 anos de banda, nós fizemos uma apresentação aqui no Teatro Municipal com a banda sinfônica Monsenhor Nazareno Maggi, do maestro Jair. Deixo aqui meu abraço a ele. E naquela ocasião eu lembrei de uma data, no dia 1 de julho de 1992, onde eu tive a oportunidade de, nesse mesmo local que eu estou aqui, tocar teclado numa audição dos alunos da professora Beth. E aquilo, naquela ocasião, em 2017, me deixou bastante emocionado. Eu quase não consegui terminar de falar, porque eu lembrei de quando eu era criança e tal, e aquela sensação de dever cumprido, né, do aluninho que evoluiu, sei lá, agora eu não sou mais um aluninho, mais teclado, né? E a Beth está aqui, ela vai tocar com a gente. Sobe aqui, Beth, por favor.
Beth tinha uma escola, na verdade eles tinham, era o Elcio e a Beth, eles tinham tipo uma padaria, chamava Pão Sem Química, ficava lá na Avenida Paulista. E em cima da padaria era a casa dela, ela atendia os alunos lá, eu fazia aula lá, morava perto. E era sempre uma mãezona, assim, aquela professora dedicada, escrevia tudo à mão no meu caderno. E hoje não posso negar que eu estou realmente emocionado aqui de estar com ela aqui, depois de tanto tempo. Vamos tocar, vai. Someone's gone out fishing, someone high and dry, someone's on a mission to the lonely Lorelei. Some folks got a vision of a castle in the sky, and I'm left stranded, wondering why. I won't need a castle, they've got castles in Versailles. And I'm still stranded, wondering why. They get a beautiful night for me. It's a beautiful night for love. Let me be there with you.
em americano, o rock não era muito difundido assim. Mas algumas pessoas foram muito especiais para a difusão de algumas bandas que não chegavam aqui. Chegavam para quem pesquisava muito, né? O que chegava era o que estava na televisão, Bandeirantes, Globo, Manchete, dos anos 80, sabe, né? Mas esse cara que eu vou chamar aqui, se não fosse ele, talvez a gente nem estaria aqui, porque eu conheci a maioria das bandas através dele, assim, ele tem 10 anos a mais do que eu. E eu, quando eu era moleque, eu via ele tocando, eu falava, eu quero ser que nem esse cara. Assim. E depois a gente produziu esse disco aqui, juntos. Né? Eu fui baixista da banda dele, produtor desse disco. E esse cara, ele é um fenômeno da guitarra. E eu queria que vocês dessem uma salva de palmas para Jaéder Menós. Drives me like no other lover. Something in the way she moves me, I don't want to leave her now. You know I believe in now. Somewhere in her smile she knows that I don't need no other lover. Something in her style that shows aqui, já. Não, não vai embora, não. Você pega a guitarra, você vai tocar mais uma. A gente vai fazer agora uma parte do repertório que não vai envolver arranjo orquestral. Hoje quem vai fazer a guitarra é o Jaéder, uma música do Black Sabbath chamada Ferris Reboots, do disco Paranoid de 1971. Beleza? Vamos curtir o Jaéder solando, que nem um belo guitarrista sabe fazer. We'll be right back.
last night. Suddenly I got a fright. Yeah, I looked for the wind, but I'm surprised when I saw a fairy's boots, so that's with a dwarf. We'll be right back.
A gente vai fazer mais uma música ainda, sem arranjos orquestrais. É aquilo que a gente vem fazendo ultimamente com o baixista Gustavo Rossato. A banda originalmente era formada pelo Giovanni Reis, no baixo. Ele foi morar na Holanda. E o Gustavo era baixista do Velho General, muito amigo nosso. É, gentilmente ocupou o espaço que era do Giovanni, muito bem. Vamos lá então, King Crimson, do segundo álbum, Pictures of the City. We'll be right back.
Aquele vídeo que a gente exibiu no começo, né? Mostra lá um pedacinho da música que a gente vai tocar agora, que está lá no YouTube, lá são os vídeos que a gente fez na época da pandemia, em colaboração, né? O maestro fazendo os arranjos, todo mundo filmando em casa, com o celular, depois eu editando os vídeos, enfim. A gente fez três, né? Uma delas a gente já tocou, que era o Something, fizemos o Technicolor, e daqui a pouco a gente vai tocar a próxima, que é dessa época de 2020. Né? Então, dos Mutantes, em memória de Rita Lee, Technicolor. Thank you.
Obrigado. Enfim, vamos fazer uma do Jethro Tull agora, se chama Mother Goose, do disco Aqualung. As I do walk by Hampstead Fair, I came upon Mother Goose. So I turned her loose. She was screaming, and a foreign student said to me, was it really true? There's an elephants and lions too in Piccadilly Circle. Walked on by the bathing pond to try to catch some sun. So at least your 100 cougars sobbing into handkerchiefs as well. I don't believe they knew I was a schoolboy. As a bird lady said to me, if your starts your raving and your misbehaving, you will be sorry. Then a chicken fencer came to play with his long red bird and his sister's word. She drives a lorry. For a train to laborers will never be digging under. I don't believe they knew that was a Long John Silver. Jonas Scarecrow makes his round. He's jet black man, which home won't keep me back. Stormy from his snowman. As I did walk by Hampstead Fair, I came upon Mother Goose. So I turned her loose, but she was screaming. Walked down by the bathing pond to try to catch the sun. Must have been at least a 100 cougars sobbing into handkerchiefs as well. I don't believe they knew I was a schoolboy.
cross. The lunatic is on the grass, remembering games, days they changed the loss. I got to keep the loonies on the path. The lunatic is in the hall. The lunatics are in my hall. The paper hold that fold their faces to the floor. And every day the paper boy brings more. And if the dawn breaks open many years too soon, and if there is no moon upon the hill, and if your head explodes, we start for boys too. See you on the dark side of the moon. The lunatic is in my head. The lunatic is in my head. You raise the blade, you make a change, you rearrange me till I'm sane. You lock the door and throw away the key. There's someone in my head, but it's not. And if the band you're in starts playing different tones, I see you on the dark side of the moon. Thank you.
shelter when the promise of a brave new world is a blue sky. Cada músico aqui é um privilégio para a gente tocar com vocês. É muito bom, obrigado por vocês terem comprado a ideia. Tudo, tudo isso tão lindo. Como eu já disse, o privilégio é nosso. Uma delícia. E finalmente a vocês. Gostaria de chamar mais uma pessoa convidada especial. E por que especial, né? Eu conheci ela, é uma cantora. Praticamente ela era desconhecida até 4 anos atrás, né? Ela se intitulou, ela disse para mim que ela se descobriu cantora há 4 anos. Mas assim, eu me surpreendi bastante, porque eu já tinha conhecido ela em outras épocas. Uma pessoa quieta, tímida, eu nem imaginava que ela falava. Tipo, ela era muito tímida, né? E de repente fui ver ela cantar na banda Jazz Aldina, que é uma banda que ela tem com o marido dela, que é o Maurício Scaramal, baterista. E eu fiquei bobo de ver, eu falei, meu Deus do céu, a gente precisa chamar a sua esposa para cantar uma música com a gente de qualquer forma, né? Então, uma salva de palmas para Mila Barros.
the summer of my smiles. Live for me, givers of that glow. Speak to me only with your eyes. It is to you I give this to. It's a hard to recognize all these things I clear to all from time to time. Vocês. Então, a gente vai, o fotógrafo vai lá daquele lado, a orquestra olha pra lá, aí luz no teatro e a gente quer tirar uma foto com vocês. Beleza? Aí todo mundo põe a mão pra cima, dá um grito, sei lá, faz alguma coisa aí pra gente guardar de recordação. Olha lá, chegou o fotógrafo lá, ó. Vamos olhar pra lá então aí. Vem pra cá, vem cá, fica bom isso. Aí, vamos pra cima!
música que a gente vai tocar agora, também da banda King Crimson. Eu queria dar assim, os parabéns pro maestro, porque assim, nós, quando a gente começou a tirar essa música, a gente ficava sempre perdido. A verdade é essa. O King Crimson tem esse lance meio matemático da coisa. E quando o maestro mandou pra gente o arranjo, tudo no metrônomo, tudo ali na partitura, eu falei, meu Deus, o cara escreveu tudo, velho. É impressionante. Então assim, meus parabéns aí, maestro. Desculpa quebrar o protocolo, não sei se eu posso falar assim pra você. Thank you.
obrigado. Até a próxima, valeu.